ele de lá. Ai, putz, gringo, coitadinho do bichinho. Ó, vou pôr uma moedinha aqui pra você, tá bom? Pode ser? Obrigada. Ah, tem que assinar também? Igor, parabéns pelo seu trabalho. Não, você colocou seu nome. Pronto, aí já coloquei meu nome agora, tá? Tá. Obrigada, parabéns, viu? Obrigada. Tchau, tchau. Tchau. Deixa eu botar a anos que ele tá esperando. Fala que ele vai ficar antes, que ele vai estar no racha do final. Pode ser. Pode. Obrigada. Tchau. Tchau. Onde fala aqui?